A janta tá garantida, viu? Vou colocar eles ali agora pra ver quantos são, viu? É muito mosquito. Olha que piau bonito. A cela funcionou agora à noite, viu? Eu queria fazer umas filmagens durante o dia, mas não deu. Só funcionou depois que escureceu e foi muito rápido. Estão tudo dormindo ainda. Olha que bonito esse daqui. Ô, bicho bonito, menino. E junto veio uma branquinha. Tá até embaraçada aqui no pulsar, viu? Olha só. Olha a janta garantida. Isso é bem. Agora, a hora mais boa. Vou preparar isso aqui, ó, pra me levar pro óleo.